edição estreia do Trail Passadiços do Mondego, em simultâneo também a grande final da Taça de Portugal, a distância de 35 km, partida e chegada no centro da cidade da Guarda. Cidade mais alta de Portugal continental, com uma altitude que chega aos 1056 metros e que depois de dezenas de provas de qualificação, os 10 melhores homens e as 10 melhores mulheres de cada uma das regiões e também do Campeonato Nacional de Trail foram apurados para esta final, que já depois de ter decorrido nos Açores, na Ilha de São Miguel, duas vezes na Ilha Graciosa, também na Ilha das Flores e em Melgaço, agora aguarda a receber esta final da taça. Um dia muito frio que tinha a partida dos atletas para a taça e para a prova aberta, que contou com cerca de 50 atletas inscritos nestes primeiros metros junto à Sé da cidade da Guarda, uma cidade conhecida pelos 5Fs, ser forte, farta, fria, fiel e formosa, e um dia muito frio, tinha os primeiros homens a liderar o pelotão nestes primeiros metros ainda dentro da zona urbana da cidade, numa altura em que víamos alguns dos principais candidatos à vitória logo a saírem na frente no início. Era um início de prova muito rápido, com partes iniciais que dava para impor ritmos próximos do ritmo que normalmente se coloca numa prova de estrada, e por isso sabiam que tinham que se colocar na frente da corrida nestes primeiros metros. E nestes primeiros metros víamos Tiago Vieira, o jovem da Furfor Running Project, com Roberto Baião e João Ferreira logo atrás. Roberto Baião, atleta do Speed, e João Ferreira do Iron Run, atletas muito rápidos que se posicionavam nas três primeiras posições, com Nelson dos Santos e Ricardo Carreira logo atrás. Vemos agora nas imagens o atleta dos Runners do Demo e o atleta do OCS Rábida Trail Team, Ricardo Carreira, que venceu a Taça Portugal em 2020 em Melgaço, e vemos nas imagens o ritmo fortíssimo nesta fase inicial. Tiago Vieira é um jovem, ainda sub-23, preparou muito bem esta Taça de Portugal nas últimas semanas e liderava este grupo que tinha logo atrás dos cinco primeiros Tiago Matias, o atleta da zona oeste, que este ano esteve perto do top 10 no Campeonato Nacional de Trail. Na semana anterior tinha sido 13º na prova do desafio Picos do Açor, na Serra do Açor, e chegava à Taça de Portugal muito motivado pela época que fez, vitórias como por exemplo na prova do Piódão, e uma excelente época para o atleta de Penafirme, e nas mulheres víamos nas imagens Vera Bernardo, com João Alves nesta altura logo atrás. Vera Bernardo começa as provas neste modelo, a começar num ritmo muito rápido para depois estabilizar o ritmo ao longo dos quilómetros, e nesta altura, uma semana depois de ter corrido também esse desafio Picos do Açor, onde foi segunda, tinha nestes primeiros metros atrás de si Silvia Pereira, atleta da Train Hard, impunha um ritmo muito forte, com Susana Echeverria logo atrás. Curiosamente, estas duas atletas fecharam o top 10 do último Nacional de Trail, uma foi nona e outra décima, e aqui também praticamente juntas. Tiago Vieira continuava a liderar o grupo da frente, onde Nelson Santos se juntava a Tiago Vieira. Roberto Baião, que vemos agora nas imagens, continuava neste grupo. João Ferreira também estava neste grupo, com Ricardo Carreira logo atrás, mas João Ferreira tem sido ao longo do ano um dos atletas mais rápidos em distâncias até 20 km, e aqui estendia um pouco mais os quilómetros para estes praticamente 34 km a final da taça, que tinha em Tiago Duarte, que vemos nas imagens, atleta da Tocha, quinto na semana anterior nos 18 km do desafio Picos do Açor, estava próximo deste grupo da frente e também ele a espreitar as primeiras posições. Francisco Reis, Paulo Moraes, Diogo Pinheiro, atletas que se seguiam nas posições logo atrás do grupo da frente, e Vera Bernardo, num ano verdadeiramente de sonho para a atleta que foi sexta na edição da Taça Portugal do ano anterior na Ilha Graciosa e que tinha atrás de si Susana Echeverria, aqui já na frente da Silvia Pereira e a passar para a segunda posição. Numa altura em que largamos por instantes os trilhos, vamos até à Zona VIP para escutarmos aqui a vereadora Diana Monteiro, naturalmente Câmara Municipal da Guarda.
É a primeira vez que recebemos aqui esta iniciativa da Associação Trail Running de Portugal, juntamente com o Presidente Rui Pinho, que abraçou de imediato a nossa proposta de trazer para aqui, para a nossa cidade, a Taça de Portugal, e ao qual ficamos muito gratos também por isso, até porque já existem atletas aqui na Guarda que fazem trail, mas que ainda não estão federados, estão apenas por desporto e a fazer as suas caminhadas, mas queremos ter as iniciativas cá bem perto deles para que sejam cada vez mais. Hoje tivemos mais de 150 atletas nesta iniciativa e queremos que, quando estes eventos aconteçam, que cheguemos ao maior número possível e que isto seja uma prática da nossa cidade. A edição estreia do Trail Passadiços do Mondego em simultâneo à grande final da Taça de Portugal. Voltamos à frente masculina. Quando os quilómetros iam passando e os atletas se aproximavam dessa zona dos passadiços, cerca dos 22 km de prova, Tiago Vieira, como vemos nas imagens, aumentava a diferença para o grupo perseguidor, com Nelson de Santos e João Ferreira nesta altura, logo atrás. Roberto Baião aqui com uma pequena diferença, mas Roberto Baião sabia que a diferença era bastante curta e, por isso, à medida que os quilómetros fossem passando, também a aproximação dessa zona dos passadiços podia fazer alguma diferença, uma zona que tinha uma subida algo íngreme. Paulo Moraes e Diogo Pinheiro, e logo atrás nesta perseguição, onde vemos agora entrar aqui nesta zona urbana Vera Bernardo. Como referíamos, um ano que tem sido fantástico para a Vera, também aqui para a Susana. Elas no final de novembro encontraram-se no trail da Escarpeada em Condeixa, precisamente vencedoras de duas distâncias diferentes, e Sílvia Pereira, que este ano fez a sua estreia a representar a seleção nacional no Campeonato do Mundo de Skyrunning, que tinha logo atrás de si Lucinda Souza, que também ela esteve no Campeonato do Mundo, mas de trail na Tailândia, a representar a seleção de trail, à espreita dos três primeiros lugares. Lucinda Souza, uma atleta com muita experiência, e Tiago Vieira, um dos jovens que é já uma certeza no trail em Portugal, a olhar para trás, sabia o caminho que fez para chegar a esta taça bem preparado. Nas últimas semanas venceu provas como em Ferreira do Zêzere, como em Fátima, e num caminho muito regular deste ano, tal como Roberto Baião, um dos atletas com uma maior regularidade deste ano. Tinha sido terceiro na semana anterior no desafio Picos do Açor, num ano em que esteve no pódio do Campeonato Nacional de Trail, do Campeonato de Ultra em Portugal, onde brilhou em muitas provas, como por exemplo no facto de ter sido campeão ibérico de Sky na Serra da Arada. E João Ferreira e Nelson de Santos vindo de um sexto lugar na semana anterior no desafio Picos do Açor, onde se encontrou com Roberto Baião. E João Ferreira, depois de semanas com muitas excelentes provas, como por exemplo na Quinta das Arcas ou então nos Amigos da Montanha. Vera Bernardo, nesta zona rápida do percurso, num ano em que já mostrou grande qualidade nas provas longas, por exemplo a sua vice-campeã nacional de Endurance, ao vencer os 100 km de Abrantes ou os 100 km de Sinfãs, tinha atrás de si a recente vencedora dos 30 km do Epic Trail, Susana Echeverria, a continuar num ritmo muito forte. E Lucinda Souza era nesta altura já terceira, atleta do Olímpico Vianense, tinha atrás de si Carolina Oliveira, atleta da Furfor, recente maratonista na Maratona de Valência. E voltamos ao centro da Guarda para escutarmos justamente o Presidente da Câmara Municipal, Sérgio Costa, nesta manhã fria, onde se fez a estreia do Trail Federado na região. Neste dia, o dia próprio da Guarda, da cidade mais alta do país, com este frio, mas um frio saudável, porque faz bem à saúde este frio, e um frio seco. E não podíamos ter escolhido um dia melhor para esta prova dura de trail, que se estreia, digamos assim, na nossa cidade, o trail oficial, federado, digamos assim. É com muito gosto que nós recebemos estes 150 atletas para a final da Taça de Portugal, aqui na Guarda, naturalmente com a excelente organização da ATRP, que já nos vem habituando a isso, e com a estimosa colaboração das nossas associações locais, o Clube Montanhismo da Guarda e os Guarda Running, os Guarda Runners aqui da nossa cidade, e conseguindo assim, desta forma, fazer aqui uma grande prova para este, digamos, para este início oficial deste tipo de provas aqui no nosso território. E as paisagens por onde passaram os nossos atletas, fantásticas que são, belíssimas paisagens, junto dos nossos passadiços de Mondego, verdadeiramente daquilo que a Serra tem de melhor para mostrar ao país e ao mundo. E vamos então para o desfecho do trail Passadiços do Mondego em simultâneo, a Taça de Portugal.
numa altura em que nestes passadiços, que são um percurso que tem um total de 12 km de extensão, com cerca de 7 km de passadiços, Tiago Vieira continuava na liderança, sexto este ano no Campeonato Nacional de Trail, terceiro no Campeonato de Sprint em setembro, com uma excelente prova que fez este ano na prova por etapas da Euráfrica, que decorre em Marrocos e em Espanha. Tiago Vieira tem feito um trabalho muito bom de evolução, um jovem natural da zona de Alcanena e que já passou por várias provas por etapas em Espanha, também a Ultra Sanabria, e que já fez muitos treinos, por exemplo, também em zonas de neve, e que tem feito um crescimento muito bom a nível daquilo que é a sua evolução enquanto atleta no trail, que é uma modalidade recente, aquilo que é a formação e que é a evolução enquanto idade. Ter um jovem ainda sub-23 com este trabalho feito e com esta expansão é muito importante para a modalidade, e Tiago Vieira estava nesta altura a aumentar essa diferença para o grupo perseguidor, um grupo que nos 5 primeiros acabou por começar bastante próximo, pois a diferença aumentou. Nesta altura já eram Bruno Pereira dos Amigos Sem Limites e João Correia dos Alcoutim Trail Runners que se aproximavam de fechar o top 10, mas Roberto Baião, por sua vez, era o homem que estava na segunda posição da geral nesse ano de enorme regularidade, mas que, claro, a presença na final das Golden Trail Series na Madeira, que o colocou pouco tempo depois de ter estado à beira do top 10 na prova que fez na Salomon Ultra Pirineu, colocou-o como um dos reis do downhill, da descida no mundo, com os olhos focados em Roberto Baião, e isso foi extraordinário para o atleta do Clube Desportivo de Espírito, que estava na frente do atleta do Iron Run, do João Ferreira, nesta altura da prova. João Ferreira entrava naquela que era a parte já um pouco acima da distância que costuma correr. Ele, este ano, depois do verão, numa preparação para o Nacional de Sprint em Sintra, onde foi décimo, acabou por vencer, por exemplo, em Penacova. Tinha começado o ano com uma excelente disputa em Severo do Voga, nestas provas mais curtas, e Nelson Santos estava atrás. Nelson Santos é um atleta muito experiente em todo o tipo de distâncias. Normal ter o esforço da semana anterior, dos 32 km da semana anterior. Este ano tem estado, como sempre, muito regular em todo o tipo de provas. Esteve muito bem na Serra d'Arga, depois do verão, ou em Penacova. E para fechar o ano, nesta festa da Taça Portugal, o atleta da zona de Nelas vinha à guarda a realizar uma prova, de facto, muito boa. Vera Bernardo, nesta zona dos passadiços também, ela que continuava, nesta altura, no seu ritmo, depois de ter imprimido um ritmo muito rápido de início, a encontrar o seu ritmo e a manter-se na primeira posição. Ela é natural da zona de Pinhel, não muito longe da guarda. E Susana Echeverria estava aqui à beira de alcançar o seu primeiro pódio numa das competições oficiais, fora dos campeonatos. Há também a taça na ATRP. Ela tinha nacionalidade espanhola, agora com nacionalidade portuguesa, e ia alcançar o seu primeiro pódio numa destas competições, já com nacionalidade portuguesa. Ela que já participou nos últimos campeonatos de trail com essa nacionalidade, mas primeiro, pela primeira vez no pódio, com a nacionalidade portuguesa, como referíamos, e Lucinda Sousa, um dos grandes nomes, precisamente, de Portugal no trail. Este ano, nos campeonatos em que participou, esteve sempre no top 5, seja no Endurance, que passa os 100 km, seja no trail com 32 km, seja na Ultra, mas ao mesmo tempo tínhamos as mulheres nessa zona. Na zona da meta, Tiago Vieira vinha a aproximar-se deste cenário idílico, fantástico, na guarda, para a sua primeira grande vitória à geral numa competição da Associação Trail Running em Portugal, a sagrar-se vencedor da Taça de Portugal e a suceder a António Almeida, vencedor da última edição, cumprimentado por Rui Rebelo, o seu treinador nesta altura, e Roberto Baião, para mais um pódio numa das provas mais importantes em Portugal neste ano, a ser segundo na Taça de Portugal e a ter atrás de si, nesta classificação da Taça, Nelson Santos, numa prova em que foi lutando sempre, sempre, sempre pelo pódio, e a ter aqui um prémio, essa terceira posição, a ser o terceiro na Taça de Portugal. Ainda não estou em mim muito bem. Foi um combinar de um ano em ascensão, todos estiveram comigo. Agradecer a todos os que me ajudaram. Hoje senti-me muito bem. Vim a preparar esta prova já desde o campeonato de sprint. Todas as outras foram um pouco de aprendizagem.
vim para esta distância, não é bem a minha zona, mas eu gosto de desafios e só isso é que me faz vir à prova e continuar a treinar. Preparei muito bem, senti-me bem nas subidas, arrisquei. O objetivo não era arriscar logo tão cedo, mas as sensações estavam lá e eu não podia estar parado, tinha que arriscar. Justamente, uma prova ainda longa para ti, mas o que é que te pareceu este percurso, as condições hoje? Sim, era um percurso um pouco rolante. Eu tenho vindo a treinar bastante, serra, velocidade, tudo, junto com o meu treinador, Rui. A equipa tem-me dado todos os apoios possíveis e hoje fui culminar de um ano em ascensão. Espero para o ano continuar assim e os objetivos cada vez serem maiores e ter também outros desafios, porque só isso é que me motiva e só isso é que me faz treinar. Se não houver desafios, não vale a pena. Foi difícil, uma prova muito rápida, não é propriamente as minhas características, mas pronto, deu o meu melhor e cheguei aqui em segundo lugar. Há que dar os parabéns ao Tiago, que esteve muito forte, e pronto, e contra isso não há argumentos. Sempre perto aqui do Tiago. Sim, é verdade, ali a cerca dos 20 km forcei um bocadinho o ritmo, deixei o terceiro e o quarto lugar para trás. Tentei chegar ao Tiago, mas não deu. E depois sabia que a parte final não me era favorável. Mas pronto, deu o meu melhor e estou feliz pelo segundo lugar. O percurso, o que é que te pareceu? O percurso esteve muito chato por causa do nevoeiro, não sequer deu para ver bem as paisagens. Mas pronto, é um percurso muito rápido, pouco técnico. Mas gostei em geral. Eu não sou assim muito esquisito com os percursos, é o que me apresentaram, é o que é, e gostei. Foi assim mística, porque um nevoeiro, velocidade, trilhos espetaculares, passando por passadiços e tal, foi um ambiente assim místico, não é? Com este nevoeiro todo. Nevoeiro e frio. O frio, como é que afetou? Frio agora no fim. Enquanto andei a correr, nem notei, não é? Mas agora, sim, a 1000 metros isto já bate aqui nas mãos. Como é que o corpo se foi sentindo? O corpo está habituado ao frio. O meu corpo reage muito melhor com o frio e com a chuva do que com o calor. Portanto, a mim especialmente não tive grande dificuldade em termos da temperatura ambiente. Agora, confesso que quem não está habituado é capaz de sofrer um bocadinho. Pódio na taça é uma boa recompensa para o final do ano? É uma excelente recompensa, eu nem estava a contar vir, porque na semana passada houve uma prova dura e a recuperação não se fez como é natural. Vamos lá nas condições mínimas, mas o corpo foi aguentando e fomos fazendo até ao fim, mas a expectativa não era vir, não era vir cá, mas estando cá... E por isso valeu a pena fazer os trilhos da Guarda? Claro, valeu a pena, valeu, foi fantástico. Gostei, fiquei bem classificado. O que é que posso querer mais, não é? Com grandes atletas à minha frente e atrás de mim também, portanto, foi ótimo e agradeço também aqui a organização. Muito obrigado. E na prova aberta, nos mesmos 34 km, José Alves, a Penatur Trail Team, o Ataque de Penacova, a vencer esta prova. Foi muito dura, eu soube há pouco tempo que era série 150 aqui da TRP, já vinho da semana passada dos desafios do Picos dos Açores, uma malha boa também, foi recuperar e correu bem esta prova. E os trilhos da Guarda, como foram? Muito rápidos, a zona do Vale do Rio Mondego, muito bonito. Eu também sou da beirinha do Mondego, aqui o frio é outro e as paisagens são diferentes, muito bonito. Nas mulheres, na Taça de Portugal, Vera Bernardo a sagrar-se a vencedora desta edição, a suceder a Paula Soares. E depois da chegada da atleta da Venda, da Luísa, tínhamos na segunda posição da geral feminina a atleta do Saca Trilhos Anadia, Susana Echeverria, a terminar logo atrás da Vera no segundo lugar. E para fechar o pódio da geral, tínhamos do Olímpico Vianense Lucinda Souza, que repetia o terceiro lugar da última edição e que chegava à Guarda para o segundo pódio consecutivo nas finais da Taça Portugal, acompanhada de Miguel Batista e de Ruben Caetano nestes últimos metros, a fechar esse pódio que nas mulheres, na prova aberta,
curiosamente, da mesma equipa da vencedora da taça, da Venda Luís, Isabel Madeira foi a vencedora nessa prova. É assim, muito, muito corrível, foi sempre, sempre a correr, sempre faca na boca. É assim, estava frio, início muito frio, nevoeiro, mas fantástico, é sempre bom correr na nossa terra natal e estar ao pé de casa é sempre bom. Vera, é a terra que te viu nascer, um percurso que bem conheces. Assim, eu não conhecia muito o percurso, mas é verdade, a terra que me viu nascer. As minhas raízes estão aqui em Penhel e é sempre um orgulho correr na nossa terra, não é? O percurso foi muito rolante, nevoeiro, não dava para ver muito bem as paisagens, mas foi fantástico. Como é que te foste sentindo? Assim, um bocado cansada, porque a semana passada tive uma prova também muito dura, os picos do Açor foram fantásticos e as pernas ainda se sentem, claro, mas foi sempre a rolar, eu sabia que a Susana vinha atrás e tinha de dar tudo. Olha, é um trail que faz também o convite para que quem está a ver venha à guarda. É verdade, venham, o interior tem muitas coisas boas. Venham conhecer, venham aqui a esta cidade natal, é fantástico aproveitar este frio da serra que faz enrijecer e dá força. Opa, a prova é linda, que pasa? Não conhecia a zona, portanto é muito linda, é uma prova muito rápida, muito mais rápida do que estava à espera. E pronto, muito fria, estava frio, mas foi uma prova boa, é boa. Uma estreia do trail aqui, como é que sentiste o percurso? O percurso não é muito difícil, porque não é muito técnico, mas é muito rápido e então a metade da prova pode-se reventar e depois a última parte que é a subir já é muito difícil. Mas a prova passa por sítios espetaculares, o fato aqui da guarda é espetacular, muito bonito. Um percurso que vale a pena. Vale a pena, sim, vale a pena vir aqui. Sim. Foi excelente, a final da taça motivou-me porque vir correr à guarda era um local onde eu ainda não conhecia e agora já há 12 anos pelos trilhos, agora procuro fazer algo que nunca tenha feito e efetivamente adorei a vossa prova. O início é uma prova rápida, no entanto depois tem trilho técnico, é uma prova que provavelmente venho a repetir. São trilhos diferentes estes, efetivamente diferentes. Efetivamente diferentes. Nunca fiz um trail onde o início fosse tão rápido, entretanto temos a beleza dos passadiços, que foi o que me motivou e foi excelente. E vamos já para um balanço final com Rui Pinho, presidente da Associação Trail Running Portugal, edição estreia do Trail Passadiços do Mondego, em simultâneo com a grande final da Taça de Portugal. É também a estreia do Trail Federado na Guarda. É uma jornada fantástica de competição, competitividade, esportivismo, rapidez, revelações que é uma meia revelação. O vencedor da prova é um jovem que se tem vindo a afirmar e que mostrou hoje mais uma vez que está pronto para novos desafios, cada vez maiores distâncias, e a guarda também mostrou que está preparada para acolher o trail e para fazer do trail mais uma atração, uma atratividade para a cidade e para o concelho. Justamente o trail a percorrer todo o país e hoje pela primeira vez na Guarda. Se pela primeira vez uma prova da ATRP e do circuito, ou que seja do circuito nacional ou de competição nacional na Guarda, na capital de distrito mais alta de Portugal, na cidade mais alta de Portugal, e que se sente, estamos aqui aos 1000 metros com o frio, mas claro com uma fantástica paisagem à volta da cidade e principalmente o Val do Mondego, que vale a pena visitar. Agora tem lá os passadiços para quem não quiser subir muito, mas deslumbrante e realmente apaixonante. E com cores invernais, não é? Para não ser sempre muito sol. E assim foi a reportagem no Trail Passadiços do Mondego, em simultâneo, a grande final da Taça de Portugal.